A 11ª Work Week ocorre na ilha de San Andrés, na Colômbia. A convenção reúne cerca de 120 afiliadas da Jovem Pan. E o tema desse ano é o futuro. Reportagem de Daniel Lian. Aqui no 11º Work Week da Jovem Pan, reunindo todas as afiliadas do Brasil, de todas as regiões, são cerca de 120 emissoras. E o tema, futuro. E para falar sobre esse assunto, agora nós estamos ao lado de Antônio Augusto Amaral de Carvalho Filho, Tutinha. Você falou principalmente sobre a geração de conteúdo. Esse é o futuro, Tutinha? Eu acho que sim. Acho que as pessoas têm que estar preocupadas em fazer novos conteúdos, procurar pessoas diferenciadas e tentar fazer. Eu acho que qualquer afiliado dos 120 pode fazer história, como mostramos aqui na nossa convenção, de pessoas que não estavam ligadas a meios de comunicação, ganharam dinheiro, tiveram uma audiência incrível. Acho que a mensagem para o pessoal do rádio, para o pessoal em geral, é: a gente precisa fazer conteúdo. A música é commodity. Vamos trabalhar para criar conteúdo, para criar... Pode ser esporte, pode ser notícia, pode ser entrevista, mas vamos trabalhar para isso. Você especificou também conteúdo regional, a importância dessa difusão. Muito importante. A nossa rede hoje praticamente atinge o Brasil inteiro e essas pessoas têm que trabalhar o conteúdo da sua cidade, do seu estado. Isso é muito importante para a rede e até para a sobrevivência das próprias rádios e emissoras. De emissoras que estão no Brasil inteiro. É preciso que trabalhem em multiplataforma também. Isso também é outra coisa importante. É preciso estar em várias plataformas, é preciso fazer, estar no streaming, é preciso botar... Hoje não é simplesmente o rádio, hoje é tudo. A gente tem que se virar nesse mundo de concorrência aí que a gente falou aqui também. É uma concorrência gigante, a busca por um pequeno pedaço de dinheiro dos clientes. Então é isso, vamos estar em todas as plataformas, vamos estar distribuído. O conteúdo é o rei e a rainha é a distribuição do nosso conteúdo. E ficar sempre antenado na vanguarda, nessa característica que sempre foi do Grupo Jovem Pan, antenado às novas tendências. Sempre estar na frente do concorrente. A nossa meta é sempre estar na frente do concorrente. E sempre com liberdade de expressão também. Com certeza, isso também é importante. Nossa luta pela democracia, a luta pela liberdade de expressão.